E isso aí, galera, tudo massa? No vídeo de hoje eu vou fazer uma atualização de um pacote meu de presets para Matrix 2 e também para GPE 200LT. Esse é definitivamente meu pacote de presets que a galera mais curte. Todo dia alguém pega um exemplar, que são os meus presets das minhas interpretações dessas pedaleiras em timbres de guitarristas que utilizam amplificadores tipo Marshall. E uma galera que faltou, com certeza, foi a galera do Iron Maiden. Se você quer ver os outros timbres que estão nesse mesmo pacote, vou deixar aqui no link, aqui em cima no card, para você dar uma sacada. Pelo que eu lembro, tem os timbres do Tom Morello, do Slash, enfim, dá uma sacada. E agora vai ter os do Iron Maiden. Queria aproveitar para dizer que essas pedaleiras da Sony Cake, Rotone, Valeton, etc., mesmo a gente não estando numa época de promoção do Ali, elas estão com preço muito bacana, tá? Preço de oportunidade, preço de promoção, os links estão aí na descrição para vocês darem uma sacada. A Matrix 2 é o melhor custo-benefício hoje em dia da atualidade, tá? Na faixa aí dos mil e pouquinhos reais, com ela já aqui no Brasil. E a mesma qualidade de timbre, mesmo software, mesma qualidade de som da sua irmãzinha mais velha, Valeton GP200 LT e GP200 normal. Isso aí, os links estão na descrição, vamos conferir os timbres. Primeiramente, um Iron Maiden Clean, tá? Que é aquele som limpo, clássico, bem comprimidinho, bem gostosinho. Ele já de cara aqui já tá com chorus. Vou deixar só com chorus, sem o delay por enquanto, no captador da ponte da Strato, ligando diretamente em linha, tá? Ela tá diretamente na interface de áudio aqui. E também todos esses presets estão com o meu impulso response, tá? Ela vem já com vários gabinetes muito legais, vários impulso responses legais. Só que para esse timbre específico, eu resolvi botar o meu da minha caixa 4 de 12, que é basicamente a mesma caixa que eu Iron Maiden uso, que eu captei de uma forma simples com a SM57 e já chegou muito bem no som, tá? No pacote também vai o meu impulso response, que é o que eu uso para tudo, né? Eu toco basicamente tudo na minha vida com esse mesmo impulso response, de reggae a metal extremo. Eu gosto muito dele, saca? Bora lá, primeiro timbre, timbre clean. Funciona bem também no captador do braço. Posso também colocar um delay e um booster, que eu coloquei aqui, na verdade, para fazer os temas limpos, né? Que sempre tem no Iron Maiden, tipo, por exemplo, de Fear of the Dark, né? Mas que esse delay, ele pode servir também para fazer as bases, se você quiser, tocando a mesma introdução lá de Wasting Love. Funciona também, né? O delay, como ele é um delay mais quentinho, ele só preenche e não embola. Mas se você quiser o som mais sequinho, sem delay, vai funcionar também para fazer as coisas limpas do Iron Maiden. Um outro exemplo, tipo a introdução de Brave New World. Bem gostosinho, bem comprimidinho, bem Iron Maiden. Indo agora para o próximo timbre. O drive clássico, tá? Do Marshallzão. Que eu demorei um pouquinho para achar esse timbre exatamente por causa do impulso responsa. Não tava conseguindo ficar satisfeito com os sons que tinha na própria pedaleira. Quando eu botei meu impulso responsa, o som que eu queria apareceu. E o som está assim. Classiqueira, né? Um timbre que serve não só para tocar Iron Maiden, mas qualquer base roqueira, com esse som pra fora de Marshall, né?
Eu pessoalmente prefiro o som com um pouquinho mais de agudo, um pouquinho mais ardido, talvez pro próprio Iron Maiden vocês possam tirar um pouquinho desse ardido, tá? Mas eu gosto bastante dessa característica do som e também tem a ver com o meu captador também de guitarra que é aberto, tá? Vocês podem checar aí na guitarra de vocês como é que vai funcionar. Eu prefiro ele assim, mais abertinho. E soa bem em todos os riffs, velho. Abertão, né? Grandão, gigante o som. Sem muito ganho, né? Se eu tocar alguma coisa sem tantas notas ao mesmo tempo, dá para perceber que ele não está entupido de ganho. Definido, né? Realmente gostei muito desse timbre, tá? Usaria ele fácil como um timbre base rock and roll, metal, nessa linha macho. Gostei bastante. E por último, um timbre solo que é bem parecido, tá? Com esse da base, só que com mais ganho, com mais médio e alguns efeitos acionáveis aqui pelos foot switches para ficar mais interessante. Já de cara, ó, a quantidade de ganho que ele tem, mesmo assim ele continua definido. Continua definidão, né? Mesmo com a quantidade de ganho absurda. Sonzeira, né? Mesmo com muito ganho, ele não embola, tá? Dá pra tocar também outras coisas com essa sonoridade mais macho, mais pesada. De riff, se você quiser. Quando você toca também coisas mais roqueiras, ele soa muito bem. Tipo, por exemplo, o solo do Adrian Smith na Number of the Beast, aquele comecinho ali, né? Que é mais ou menos assim, tá? Exatamente isso não, mas dá pra sacar, né? Você, mesmo tocando duas cordas ao mesmo tempo, ele continua definido, continua com muito ganho. E aí coloquei algumas outras coisas a mais pra incrementar, né? Alguns solos do Iron Maiden, como, por exemplo, um delayzão. Eu só lembro daquelas frases do solo de um Wasting Love, por exemplo. Saga? Delay grandão, mas bem quentinho, que também apenas acrescenta, né? Deixa o som maior, mais gordo e permite você tocar notas mais longas. E um efeito também que o Dave Murray gosta bastante, que lembra bastante o Van Halen, que é o efeito do phaser, que ele usa, por exemplo, naquela música, no solo da música Power Slave, que tem um trecho assim, né? Gostei muito desse phaser, tá? Eu não esperava essa qualidade de som. Phaser geralmente é um efeito complicado, tá? De soar legal, de soar bonito. O da Matrixbox tá soando muito bem com essa combinação, né? Com essa combinação de amplificador e gabinete. Acho que eu lembro outro trecho aqui do solo. Música.
né? Tá soando muito bem, velho, esse time de solo. E é isso, tá? Um som limpão, um som distorcido para base e um som distorcidíssimo para solo. Esse último som, inclusive, com o phase, dá para tocar uma coisa meio Van Halen também, né? Como ele não embola, né? Eu acho que ele funciona bem, tá? Para esse tipo de rock mais oitentista e tal. Alguma coisa desse tipo, né? E é isso, tá? Espero que vocês tenham curtido aí os timbres. Link para a compra do pacote Marshall está aí na descrição, tá? É separado por pedaleira. Por enquanto, esses timbres do Iron Maiden estão tanto na Matrix Box 2 quanto no pacote da GP200LT. É isso aí. Qualquer dúvida, digam aí nos comentários que a gente troca ideia. Lembrando aí que está rolando uma promoção dessas pedaleiras, tá? Os links também estão aí na descrição. É isso aí. Obrigadão a quem ficou até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu.